Bom dia, Erivaldo. Olha aí a florada do mameleiro. As abelhas estão a todo vapor. Aí, ó. Aí as abelhinhas. Tem flor de toda qualidade. Essa amarela, o bredo, velame. Dessa aqui, bredo, tem muito desse amarelo. E o apiário é aqui na frente. Olha aí, ó. Todo vapor aí. Vai ver o movimento aí. Valeu. Olha aí, Armando. A florada do mameleiro. Aqui em Limoeiro. A abelha tá roncando. Ó, tá mesmo no começo. Aqui ela pega, né? Continuando aí, Erivaldo, é o bredo. Ali na frente tem uma piara ali com 25 caixas. Tudo forte. Mameleiro aqui também. Tudo começando a abrir. Olha o bredo aí, ó. Será que tem pouco? Olha. A casinha do mel.